Vamos primeiro passar manteiga nesse pão. Vamos passar manteiga em todo o pão, tá ok? Tá aí, gente, passando a manteiga no pão todo, tá? Agora aqui nós vamos peneirar açúcar sobre o pão. Tô usando açúcar cristal mesmo, mas se vocês quiserem usar açúcar refinado ou mascavo, aí vai da opção e gosto de vocês aí. Agora que eu vou jogar a canela por cima, a canela não precisa peneirar não, tá, gente? Eu tô fazendo assim porque eu acho mais fácil, mas e eu vou jogar mais quantidade de canela, mas se vocês quiserem jogar menos, pode jogar menos canela, tá bom? Nós já jogamos a canela, o nosso pão está preparado com manteiga, açúcar e canela. Nós vamos levar para a frigideira, tá bom, gente? Agora aqui vamos colocar o nosso pão na frigideira. A frigideira já está quente, com fogo baixo. E vamos esquentar ele aqui, né, gente? Aí a gente vai apertando, eu vou apertar com a colher aqui de silicone. Eu gosto de apertar mais com a mão, mas quem não tem costume é melhor apertar com a colher para não queimar a mão, tá? Agora aqui, gente, o meu ficou 30 segundos, tá esquentando aí na frigideira. Agora eu vou ver ele aqui, olha aí, olha que delícia, já tá pronto. Agora eu vou passar para um prato, tá bom? Olha, gente, como ficou bonito, olha que delícia, olha. Dá até água na boca, não dá? E é uma receita de 1 minuto, isso rapidinho vocês fazem, tá? Fica uma delícia mesmo, deixa eu colocar o outro aqui agora. Aí, tá pronto aí, gente. Eu vou ficando por aqui. Um abraço para todos vocês e que todos vocês, gente, sejam sempre muito abençoados pelo nosso Senhor Jesus Cristo.